Beleza, pessoal, mais uma vez eu aqui e vocês aí, segundo vídeo dessa série, né? Que na verdade é o segundo, mas que vai ser o número um. E eu lembrei de uma coisa quando eu terminei de gravar o primeiro, eu falei, caralho, buguei, esqueci de falar. Que daí eu decidi, eu falei, beleza, vou pegar, vou falar nesse aqui. Seguinte, pra quem tá com medo aí tem gente que tem seus motivos para servir e tem gente que tem seus motivos para não servir. Cada um tem seus motivos aí, que nem eu tive os meus. E eu também acredito que cada um de vocês aí tem um de vocês. Seguinte, quem é... Calma aí, tô meio bugado. Tô tentando alinhar as ideias aqui. O exército hoje tá completamente diferente, muito mudado do que era antigamente. Deixa eu explicar mais ou menos como que tá hoje para vocês como era antes. Antigamente tinha muita vaga mesmo, para pouca pessoa que queria servir, certo? Então o que acontecia? Eram poucas pessoas que queriam servir, tinham muita vaga e os caras lá tinham que completar esse tanto de vaga. Por exemplo, tem 200 vagas, só que só 10 pessoas querem servir. Aí o que eles tinham que fazer? Tinham que pegar pessoas que não queriam servir para completar essas 200 vagas. E hoje a moeda tá trocada, tá virado. Hoje eles têm poucas vagas dentro do quartel e muitas pessoas querendo servir. Então, se você não quer servir, basta você colocar lá não, que você não, eles não vão te pegar, porque hoje eles querem trabalhar com voluntários. Eles querem trabalhar com pessoas que são voluntárias para servir o exército. Então, se você não é um voluntário, fica tranquilo, porque mudou. Antes tinha muita vaga e antes tinha pouca vaga e muitas pessoas. Caralho, buguei. Espera. Antes tinha muita vaga e poucas pessoas. E hoje tem pouca vaga e muitas pessoas querendo servir. Tá muito, muito trocado. Então, meio que a concorrência aí, uma faculdade federal, exemplo assim, né? Para quem quer servir é bastante concorrido. E a peneira que eles fazem, né? O funil que eles vão fazendo no decorrer das seleções. Porque eu tava vendo aí. Tem muito youtuber aí falando: "Ah, se você não quer servir, dá em cima do sargento, quebra a mão, finge que você é gay." Meu, não precisa disso. Não precisa passar por isso. Não precisa ir lá quebrar o seu braço e bugado assim pro bagulho, tá ligado? Não precisa. Se não quer servir, basta você falar: "Não quero servir, eu não sou voluntário." Pronto, morreu, velho. Já era, acabou. Porque tem muito youtuber aí, vai lá, dá uma ideia no sargento. Finge que você é gay. Não, meu, não precisa disso. É totalmente desnecessário. Simplesmente você chega, ó, não sou voluntário, não tô a fim de servir. Pronto, velho. Você não vai servir. Não precisa passar por esse papelão de quebrar seu braço, ter que ficar aí com o braço. Eu vi muitos caras falando: "Ah, quebra o braço, finge que você é gay, fala que você tem filho pequeno, caralho." Tipo, meu, não precisa. Então, beleza. Vamos lá começar. Depois de Motherfucker 20 milhões de anos, que eu tinha falado no final do outro vídeo, que eu passei para a segunda fase, né, que eu me alistei na junta e consegui o carimbinho lá da felicidade para ir pro quartel. Primeiro dia de quartel. Eles vão carimbar lá o seu CAN, são vários, depois eu até pego o CAN, né, para vocês verem como que é. Então como que é? Eles vão carimbar lá, tem todos os seus dados e atrás no verso do CAN tem vários quadradinhos, que é onde eles vão carimbando lá os carimbinhos da felicidade. E nesse carimbo tem o endereço, a data e a hora que você tem que comparecer lá. Seguinte, velho. Se os caras colocar lá 6 horas da manhã, chega às 3, mano. Não, é brincadeira. Mas tipo, chega com antecedência. Porque assim, eles podem atrasar, você não. Se você chegar atrasado, eles vão te remarcar para outro dia. E você vai ter que esperar mais 3 motherfucker anos pra ir lá de novo, fazer com. Então, mano, chega na hora, não se atrasa. E no meu primeiro dia eu tava lá, 6 horas da manhã. Eu falei, caralho, velho. 6 horas da manhã, velho. Falei, beleza. Mas aí nesse dia, meu pai pegou, ele ia trabalhar, né? Ele foi trabalhar de carro. Aí ele falou, eu passo lá e te deixo lá de carro. Ah, beleza, né? Menos mal. Um dia aí já matou, já não preciso acordar 2 horas da manhã. Velho, eu cheguei lá, era 5h10. Velho, tinha tanta gente naquela porra, velho. Cê é louco, mano. Tinha muito cara. Tava contornando o quarteirão do quartel. E o quartel era bem grande. Tava contornando
Eu olhei e devia ter, sei lá, uns 200 caras ali, velho. Aí eu falei, caramba. Aí eu peguei, beleza, cheguei ali, acho que teve cara que dormiu. Eu fico imaginando o primeiro cara que chegou ali, que horas que ele não chegou. Porque se eu cheguei 5h10, o primeiro que tava lá no portão lá, eu falei, mano, maluco, 1h da manhã o cara tava aqui já, né? Aí beleza, vai lá pro finalzão da fila. É, esse esquema aí tinha 200 caras, que nem eu falei no último vídeo, 50 que foi da minha junta. Então não é que 50, tipo, só 50 vão servir. É, por exemplo, são várias juntas espalhadas, né? Que aí eles pegam as mais, o quartel mais próximo que tem. E, por exemplo, assim, se na sua cidade aí tem 10 juntas, aí você se alista na mais próxima, aí eles meio que filtram um pouco dos garotos que foram lá e pega e manda esses de várias juntas, ah, pegou 5 daquela, 10 daquela, a junta e manda tudo pro quartel. Então por isso que tinha muito cara lá. Então tipo, foi 50 da minha junta, 50 da outra junta, chegou lá, tinha lá os 200 caras. E pior que eu cheguei, e começou a vir chegar mais cara, porque eu cheguei, era 5h10, ainda era relativamente bem cedo, do horário que eles marcam 6 horas. Então eu achando que eu tava no final da fila, não, velho, não tava no final da fila, eu já tava no meio da fila já, porque se olhava pra trás, você já não via o final. O bagulho já tipo, tinha 5 km de fila já. Aí beleza. E aí passa um soldado lá, conferindo os cans, né, vendo se você trouxe o RG e tal, não sei o que. Não leve documento... Como é que fala, caralho? Que você tira a cópia na impressora. Pode ser colorido, pode ser o que for. Não leva. Porque eles vão pegar e vão remarcar pro outro dia. Que lá teve uns 2, 3 caras na minha frente, assim. Que vai passando o soldado. Antes deles darem entrada pra você no quartel, eles passam 2 ou 3 soldados conferindo a documentação, vendo se é você mesmo e tal. E aí teve uns caras lá que tava com o documento de Xerox, né? Tiraram a Xerox colorido mesmo. Só que não pode, os caras têm que ser original. E os caras simplesmente falam, ó, você vai ter que voltar tal dia aqui. Então, se você não quer ficar esperando feito idiota lá na fila, e depois pro cara ter que te falar que você vai ter que voltar outro dia, leva o original. Outra coisa, se você levar bolsa, os caras fazem você levar a bolsa na mão. Então, você não pode ficar com a bolsa nas costas. E eu levei bolsa em todos os dias, eu não sei porquê, fui burrão. E eu ficava levando a bolsa na mão. Então é isso, aí passa os caras, fica imaginando um maluco, os soldados indo até o final daquela porra lá, mas enfim. Aí beleza, abriram o portão, começaram a entrar, né? Seis horas, nisso eles são bem pontuais. 6 horas o portão abriu e os malucos começaram a entrar lá. E aí sempre tem uns engraçadinhos que os soldados passaram falando pra pôr a bolsa na mão. Aí sempre tem uns engraçadinhos que o soldado passa, aí ele joga a bolsa nas costas de novo, né? Aí chegou lá, já tomou a comida de rabo lá dos caras lá, né? Aí beleza, chegou lá, eles levaram a gente por um, é como se fosse um pátio grandão lá, só que era um pátio coberto, com umas camuflagens lá e tal, e tinha várias cadeiras, e é pra gente sentar lá nessas cadeiras, obviamente, né, as cadeiras iam estar lá pra gente, aí a gente sentou, e aí, velho, os caras estavam acordando, velho, tipo assim, eles pedem pra gente chegar às 6 horas da manhã, os caras estavam acordando. A gente tomou um chá de cadeira de 2 horas, mano. 2 horas. Tipo, a gente chegou lá às 6. Mano, os caras começaram a atender a gente umas 8 horas da manhã. Porque daí, tipo, a gente chegou, as cadeiras já estavam arrumadas. Acho que eles arrumaram um dia antes. Só que os caras, tipo, estavam acordando. Você viu os caras lá saindo dos dormitórios, com aquelas meionas lá, um shortinho, tipo, com a canequinha de café, pra tomar café lá com Danoninhos, Paranauê. E a gente lá esperando, tipo, ficava cruzando os braços assim, 2 horas lá esperando. Aí os caras vinham, porque na frente das cadeiras que a gente tava lá, tinha umas bancadas, que é onde os caras colocavam os notebooks, né, pra fazer os cadastros. Aí você viu os caras na maior molezinha lá, ia colocando os computadores, ligando, pá, não sei o quê. E aí, enquanto isso, vinha um outro soldado, nesse dia era o cabo, né, vinha o cabo e começava a dar as instruções. Não pode filmar aqui, né? Desliguem os celulares. Se for pego, a instrução que eles dão é que se for pego, você pode sujar aí, né, o seu nome aí na sua carreira profissional. Porque é uma coisa que vai ficar marcada, que você foi pego dentro da base militar, infringindo normas, leis e paranauê todo. Então isso aí fica registrado e realmente eles dizem que pode sujar aí porque, por conta disso. Sempre tem aqueles engraçadinhos que ficam mexendo no celular. Então, não mexa no celular, ainda mais no exército.
Eles alegam o quê? Que, por exemplo, você está filmando, você está fazendo as coisas lá, você pode estar filmando para passar a fita, vamos dizer assim, do quartel. Ah, onde estão os dormitórios, onde que é o esquema de arma, onde que tem as guaritas, onde que estão os carros. Então eles têm medo disso. Só que uma coisa que eu achei muito, muito assim, é o esquema de que eles não revistam a sua bolsa. Por exemplo, se você leva a sua bolsa, é que acho que ninguém é louco, né, velho? De levar uma granada, uma bomba ali dentro da bolsa. Mas, tipo, eles não abrem sua bolsa. E a não ser que o cara, meu, tem que ser muito doente, tem que ter dengue, velho, pra colocar um bagulho lá dentro da bolsa. Então eles só pedem pra que você leve na mão. Enfim, aí tomamos lá um chá de cadeira, 2 horas lá no Paranauê, os caras deram as instruções, já tinham conferido a documentação, pá. Aí eles pegaram e falaram, ó, a gente vai chamar vocês aqui na frente agora e vocês vão falar pra gente a sua altura, peso e o quanto você calça, né, quanto você veste e tal, não sei o quê. E, meu, se não souber, não inventa, mas caralho, o sargento falando, né, se eu tô aqui só com o garoto aqui de 18 anos, você não sabe sua roupa, você não sabe quanto você calça, tá ligado? Sua mãe que compra sua roupa. E aí, tipo, eu falei, caralho, moleque, é minha mãe, moleque, e agora? Aí eu peguei e eu compro, só que daí eu acabei esquecendo, eu olhei pro cara assim, tinha um cara do meu lado, eu falei, velho, você usa quanto de camiseta? Aí ele falou, eu uso M. Aí eu olhei pra mim, olhei pra ele, ah, mano, eu uso M também, eu tinha esquecido a camiseta que eu usava. Aí eu falei, ah, eu uso M também, valeu. E você não pode conversar, você não pode fazer nada, velho, você respirou, os caras estão respirando aí, por quê, ô senhor? Porque senão eu vou morrer, né? Então eu falei, bem machinho, mano, você usa qual, M? Aí beleza, mano, o que é engraçado é que aparecem umas figuras na fita. O que aconteceu? Aí foi um menininho magrinho, mais magrinho, sei lá, tipo, o menino devia ter uns 60 e 20 quilos. Aí chegou lá na frente e o soldado perguntou, quanto você calça? Sei não, senhor. Quanto você veste? Sei não, senhor. Você tem quanto de altura? Sei não. Caralho, você não sabe porra nenhuma de você, mano. Você tá aqui fazendo, você não sabe nada, você... Sua mãe compra suas coisas, meu, toma uma escrachada, velho. E pior que você não pode nem rir, né, velho? Você tem que, tipo, ouvir o bagulho e caralho, tipo, ficar de boa. Então, tipo, toma uma escrachada, tipo, você tem 18 anos, não sabe nada sobre você. Tá, você vai sentar, vai, velho. E, tipo, eles pegam e já colocam X lá. Tipo, se o cara quiser servir, não quiser servir, foda-se, já não vai mais servir, velho. O cara não sabe porra nenhuma. Aí dá a arma na mão do cara. Ô, senhor, como que atira? Senhor, como que põe porra, né? Aí teve a figura lá que ele falou... Eu tenho 64 de altura, cara, ele bugou, velho, o cara falou tudo, acho que ele ficou nervoso na hora, ele falou tudo ao contrário. Ele falou, eu tenho 64 de altura, peso 1,62, calço M e uso 43, tipo, mano, o maluco bugou, velho, é até difícil de falar. Maria, os caras começaram a rachar o bico, achando que ele tava zoando. Até o sargento começou a rachar o bico. Não, você tá me zoando, né, velho? Tipo, o maluco chegou, sargento, eu calço M, uso 45, peso 1,62 e tenho 64 de altura. Tipo, o maluco olhou assim, mano. Caralho, velho, todo mundo bugou. Nessa hora, todo mundo rachou o bico e ninguém comeu rabo de ninguém, porque foi engraçado pra caralho. Na minha vez foi mal tranquilão. Cheguei lá, falei, já sabia minha altura, sabia meu peso, porque eu fazia academia. Então, a altura, peso, esses paranóis, só não tinha esquecido mesmo o raio da camiseta. Beleza, falei de boa. Aí quando cadastra todo mundo, que aí demora mais umas 2 horas cadastrando a porra dos caras tudo. Quando cadastra todo mundo, eles mandam pra inspeção médica. E aí, meu, impressionante quanto cara com o braço quebrado lá assim tinha. Não precisa, velho, já falei. E aí tinha uns caras lá com o braço quebrado. Ah, mas quebrou isso aí como? Os caras perguntavam, ah, acidente de bike. O outro, ah, eu caí da moto. É a mesma coisa, velho. E aí, mas você quer servir? Todos que estavam com o braço quebrado falaram que não. Tipo, mas é muita coincidência, velho. Tem muito cara ali com o braço quebrado e falar que não. As caras chegam até a rir, né? Porque não precisa disso, velho. Tipo, os caras, ô, o cara quebrou o braço só pra não querer servir. Tipo, um mongão. Enfim. Aí, beleza, eles mandam pra inspeção médica. A inspeção médica... como que vai ser? Eles vão te colocar lá na sala. Deixa eu lembrar aqui que eu esqueci. Ah, beleza. Eles vão te colocar na sala. Eles dividem em grupos, se eu não me engano, batalhões assim, né? Lá dentro
acho que de 30 caras. Eles separam, porque são muitos caras, né? Então eles separam de 30 em 30. E aí vão chamando. Na sala médica, você entra, são vários biombos, eu acho que é assim que fala. Ou divisórias. Biombos ou divisórias, eu esqueci o nome. Mas eu acho que é biombo. São vários biombos assim. Você entra, tira toda a roupa. E aí ficam dois médicos, né? Na frente das coisas assim. Só que nesse aí são de 8 em 8, né? Não entre os 30 caras, são de 8 em 8 caras. Você entra, tira sua roupa, aí ele pede pra você levantar o pênis e assoprar a coisa, né? Fazer assim com os braços assim, pá. Agachar. E só isso, velho. Morreu, PT. Aí você pega, põe, veste a calça, a roupa, eles pedem pra você sair, você fica lá aguardando todo mundo do seu batalhão terminar o teste. Aí eles te enviam pra outra sessão de saúde, que é da boca, né? Aí beleza, você vai lá fazer os exames da boca. Aí a mulher só põe um palito na sua boca assim pra ver se você tem todos os dentes da boca. Eu não entendi até hoje, porque tipo, simplesmente ela pede pra você levantar a cabeça, abrir a boca, põe um palito, já era, velho, morreu. Aí próxima sessão. E aí na sessão de vista eu entrei em choque, velho, porque eu uso óculos, não é muito alto, né, o grau. Mas tenho 2,30 e 2,75. E eu entrei em choque. Porque daí o cara lá, o sargento já pegou e falou: ó, se você vê a letra ali, não é pra inventar a letra, velho. Se você não tá conseguindo ver, fala que você não tá conseguindo ver. Não é pra você ficar black to fly e falar a letra que não tem, caralho. E aí sempre tem os caras, que eu acho que são os caras que querem servir, só que tem a vista bugada e inventa a letra. Aí o maluco tinha que tampar um olho, né? Aí o cara olhava lá, o que, caralho? Eu falei que não é pra você inventar a letra, porra. É R, cacete. E aí, tipo, geral, eu começava a rachar o bico. Na minha vez, eu dei uma roubada, velho. Por quê? Na hora que eu coloquei, a maioria das pessoas colocava a palma da mão no olho. Aí eu dei uma roubada, eu coloquei os dedos aqui, e no meio dos dedos tinha uns vãozinhos assim. Então eu dei uma roubada que o cara nem tinha. Mas isso aí foi o bicho solto. Porque todo mundo colocava palma assim, eu peguei ele arrombado, coloquei assim, porque realmente com um olho eu sou mais bugado que o outro. Então aí foi de boa também a de vista. Então, você quer uma dica aí, não põe a palma, põe os dedos assim, ó, que os dedos são, tem uns buraquinhos aqui, você dá uma abridinha assim, o cara nem tchum. E aí sempre tinha uns que inventavam o nome lá, é Black Tio, é o quê? Cláudia? Ah, seu cu, tipo, mano, os bagulhos, tipo, você rachava o bico. Aí beleza. Passou a inspeção médica, é só isso, pra você ver que não tem nada demais. Aí depois eles vão te mandar pro físico. Que físico, mano, é ridículo. Físico nada mais é que eles vão colocar um negócio no chão, um equipamento lá no chão. Eles dizem que é pra você puxar com a... Não dá tranco, pra você puxar com a mais força, com o máximo que você conseguir de força, né? E tipo, meu, o bagulho não vai sair do lugar, velho. Você vai puxar assim, você, porra, o bagulho tá saindo? Mas até os caras fortão lá, tipo, tinha uns bodybuild da vida lá. E tipo, você puxa, o negócio não sai do lugar. Então, tipo, não dá tranco, mas tenta puxar o máximo que você conseguir, que o ponteirinho lá mexe. Tipo, o meu deve ter mexido 200 gramas lá no bagulho. Aí beleza, é isso, passou nas sessões e tal, não sei o quê. Aí, velho, vem a parte que eu não esperava. Eu juro que eu não esperava. Que os caras mandam você fazer uns testes lá, psicológico, umas provinhas, pra você escrever, pra você ler, blá blá blá. Aí vai a dica muito boa aqui pra vocês agora. Seguinte, nessa coisa, entra todo o seu batalhão também, né? São uns 30 caras, 35 que eles dividem. São várias apostilas, são três apostilas, né? E aí, meu, se o cara não perguntar nada, não pedir, não fala nada, véi. Só sim, não, não precisa falar senhor, sim, não, aham. Uhum. Pergunta o que ele fala, anda na fila indiana ali e fica quieto. Aí sim, eu entrei, eu vi que tinha umas apostilas embaixo da mesa. Eu falei, ah, velho, nem vou pôr a mão. Aí o que os caras fazem? Acha que é. Saresp, tá ligado? Os caras já entram, já puxam o bagulho debaixo da mesa, já põe aqui. Ih, caralho, bati aqui, a câmera caiu nesse. Beleza. Acho que já sarece pro bagulho, tá ligado? Já põe aqui na mão, já vai querer folhear o bagulho. Malandro, na hora que o sargento olhou aquela fita ali, eu pedi pra você tirar o bagulho debaixo da mesa? Eu pedi pra você abrir? Por que você tá abrindo? Vamos lá fora que a gente vai conversar. Aí, velho, eu não sei o que acontece, né, mano? Aí, realmente, isso aí eu não sei, porque eu não abri o bagulho pra ver.
Aí então, tipo, ele pega, pede pro soldado acompanhar o cara até lá fora pra ver qual que é a do cara, né? Porque ele não pediu, ele teve uns dois, três caras que, meu, o cara já sentou, já pegou, já começou a folhear o bagulho aqui, ah, pá, querendo ser o bichão ali, já vê qual que ia ser a fita. Aí, beleza. Mano, é um negócio ridículo do teste psicotécnico. É como se você tirasse, são os testes psicotécnicos da autoescola, quando você vai tirar. Eu vou ver se eu coloco aqui depois a foto do teste, né? É ridículo. É, por exemplo, assim, são três machados, um exemplo assim, simplificando, são três machados e um quadrado branco. E aí embaixo tem várias figuras, né? Qual que completa que tá no quadrado ali? Aí se é uma motosserra, se é um carro, se é uma mulher, e aí tem um outro machado. E aí qual que você vai pôr ali que completa o quadrado, né? Você não vai pôr a mulher, né, velho? Você vai pôr só se tiver muita dengue. Aí você vai pegar e é o machadinho que completa o quadradinho lá. Só que, obviamente, os testes não são tão toscos assim. Vai começando a dificultar cada vez mais. E os caras que vão tendo dificuldade, que eles vão vendo que estão tendo dificuldade assim, eles pedem pra levantar pra ir trocar ideia lá fora. Eu não vi os caras voltando, então eles foram literalmente trocar ideia lá fora. Porque eu não vi esses caras voltando. Porque, tipo, é um bagulho tão besta, mas se você não manja, assim, se você faz os negócios errados, os caras acham que você tem dengue e, tipo, sai fora, vai. Meu, um negócio que... Aí, beleza, eles começam a provinha. Provinha de matemática, velho. Caralho, fui mais listado no exército e imaginar que ia fazer uma provinha de matemática, mano. Beleza. Na prova de matemática, qual que é o esquema? O cara vai falar assim, você tem 40 questões pra responder em 2 minutos. 2 minutos, mano, 40 questões. Velho, o bagulho lá é 1 mais 1, 3 mais 3, mas, velho, 40 questões, obviamente que vai aumentando depois, né? 300 mais 970 mil. Então, não dá. 40 questões de 2 minutos, velho. Nem Albert Einstein fazia, nem o Flash, velho, da Liga da Justiça fazia o bagulho, mano. Não dá. Mas qual é a intenção dos caras com isso? É ver como vocês comportam em determinadas situações. Se o tempo não dá, porque, meu, não tem como você raciocinar ali. E, ah, essa aqui, pá, não dá. 2 minutos, 40 questões, podia ser 1 mais 1 todas. Você não ia conseguir preencher as 40 ali, mesmo se fosse 1 mais 1 todas, não dá. Só que qual que é a ideia? Deu tempo, cara, parou, todo mundo com a mão pra cima, e parece que você tá sendo um assalto. Quem não terminou? Obviamente, né, caralho, todo mundo levanta a mão. Caralho, vocês são não sei o quê, os caras começam a escrachar, né, pá. Vocês precisam de quanto? Um dia pra fazer essa porra aí e tal. Aí beleza, vou dar mais 1 minuto. Mano, esse 1 minuto que ele dá, não vai dar pra você terminar o bagulho, velho. Qual que é a ideia? Eu peguei e comecei a chutar tudo. Nesse 1 minuto que ele falou, velho, eu vral, chutei tudo. Tudo é uma porra lá. 1 minuto, né? Dá pra responder mesmo? E acho que mais caras fizeram esse esquema também. Aí quem terminou? Aí a gente levantou a mão, pá, felizópolis da vida. E os caras que não terminou... Continuaram sendo escrachados, velho. Caralho, dei 3 minutos pra você responder os bagulhos e vocês não conseguiram. Por que que os outros conseguiram e vocês não conseguiram? Ah, porque a gente é bichão, né, velho? Então, é esse aí. Tipo, ele vai dar um tempo, não vai dar, mano, chuta tudo. Chuta tudo. Porque ele não vai vir na sua mesa corrigir o bank. É pra analisar o seu comportamento em determinadas situações. E eu, como outros caras, a gente chutou todo mundo achando que, tipo, meu, mas eu travei, né? Quem terminou? A gente levantou a mão pensando que o cara ia falar, nossa, vocês conseguiram responder tudo, caramba! Vocês são a revolução aqui de 2015, né? Vocês, né? Ganharam o Nobel, velho. Mas não, aí ele escrachou os outros caras. Um outro esquema é na de português. Na de português vai ser a mesma fita. Os caras vão pedir pra você ler uns textos lá. Eles vão falar, ah, lê o texto aí e responde as questões. Aí você vai ler lá o Paranauê do Bangalore lá. E... Só que, meu, ele dá... Nem sei, ele dá um pouquinho mais de tempo, mas não é muito, não. Ele dá 10 minutos pra você responder, se não me engano, 15 questões de português. Só que, véi, são textos colossais. Cada texto tem umas 3 páginas. Em 10 minutos pra você responder 15 questões de português, não vai responder, véi. A gente tivesse 2 linhas ali pra você ler. Só que o que eu acabei descobrindo? Na primeira, eu li o texto inteiro. Eu fiz uma leitura dinâmica. Aí eu cheguei no final do texto, a resposta tava lá, véi. Tipo assim, tinha a resposta pra você responder, tinha a alternativa pra você escolher ali. Em cima tinha um final do texto, né? O trechinho do texto. Nas últimas 5 linhas do texto, tinha lá a resposta. Eu falei, caralho, velho. Eu li a porra inteira pra chegar aqui no final, o bagulho tá aqui no final. Eu perdi mal tempo. Aí eu falei, vou ler o próximo de trás pra frente nessa porra. Aí eu cheguei no próximo, li de trás pra frente.
Aí realmente, a resposta estava no final do texto, literalmente no final. Então os caras lá, eles são os bichão. Eles querem ver o seu comportamento, tá ligado? O que você vai fazer? Então, por exemplo, assim, eles contam toda a história cabulosa lá, que não serve de porra nenhuma no texto. Fica lá contando a história pra você, a historinha da Branca de Neve. Pra no final tá a resposta. Então, se você se deparar com isso, meu, já vai pro final do texto. Pega lá as últimas 10 linhas, 15 linhas, as últimas 5, 10 linhas, que a resposta vai estar lá. Porque eu tô falando que eu fiz e todos os textos, os demais textos, estavam assim. Tava lá nas últimas 10, 15 linhas. O texto tinha umas 300 linhas, tá ligado? Beleza. Aí, beleza, fiz de português e tal, e os caras escrachando. Você não consegue terminar, os caras, porra, você precisa de mais minutos. Aí teve um lá, velho, que era do psicotécnico depois, que foi aplicado por último. Qual que era? Era assim. Tinha imagens já desenhadas desse lado. Aí tinha uma linha. E você tinha que reproduzir as imagens que estavam aqui desse outro lado, né? Da linha. Então você tinha que ver e reproduzir. Já era besta, velho. Tipo, tinha um quadrado, você vinha fazer um quadrado. Tinha um triângulo, você vinha fazer um triângulo. Tinha um losângulo, você vinha desenhar. Só que, obviamente, as figuras iam ficando cada vez mais, né? Mais de complexas, assim. Mas não era aquela coisa, puta que pariu, que figura do capeta, não. Só ia ficando um pouco mais difícil. E, obviamente, como sempre, velho, não dava tempo, caralho. Tipo, o cara dava 2 minutos. Você responderia umas 6, pra você desenhar. Eu desenho a merda, velho. Tipo, eu não sei desenhar. Dava ali uns 5 minutos, 2 minutinhos ali pra você fazer os bagulho. Aí, beleza. Eu fazia rapidão, vá, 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 Black to Fly, puf, terminei. Quem não terminou? Levanta a mão. Aí os caras levantavam a mão. Por que você não terminou? Você não consegue fazer a porra de um quadrado, guerreiro? Não, guerreiro. Você precisa de quanto tempo, guerreiro? A menina olhou pra ele, 2 minutos, senhor. Caralho, guerreiro, você precisa de 2 minutos pra fazer um quadrado? Não, faz o seguinte, eu vou dar 2 minutos porque você é especial. E nessa, mano, fica todo mundo assim, né? Caralho, ele é especial, velho. 2 minutos pra fazer um quadrado, tio. Você precisa de 2 minutos pra fazer um quadrado? Eu fico imaginando pra fazer o resto das coisas da vida, né, velho? Quanto tempo que o maluco não precisa. Mas literalmente era um quadrado. O maluco pediu 2 minutos pra fazer isso aqui, ó. Val. E pôs 5 bolinhas dentro do quadrado. Por isso que o cara chamou, nossa, é especial, hein? E nisso os caras vão dando as escrachadas. Beleza, terminando isso, os caras recolhem lá seus testes, suas provas, né? O seu gabarito, no caso, porque senão não rasura a apostila. E aí eles pegam e te conduzem pra outra sessão, véi. Você perde o dia no bagulho, mano. Se você tem planos, desmarca, véi, tudo. Quando você for, você tem hora pra entrar, não tem hora pra sair de lá, não. E pior que os caras são uns bichão. Ele, ó, não tem hora pra sair daqui não, mano. Eu tô aqui, eu vou sair daqui só amanhã. Eu tô 2x2 aí, vocês só amanhã no bagulho. Então, se vocês ficarem embaçando aí, eu tô tranquilão. Vou ficar aqui mesmo, vou atrasar a vida de vocês. Então, os caras tá, tipo, se você ficar fazendo merda lá, eles vão tá lá mesmo. Então, mano, fica calado pra sair dali o mais rápido possível. Aí depois tem a entrevista, que é a última etapa dos bichão lá. Aí você senta lá, fica de frente com um sargento, normalmente tenente, nunca são soldados, né, que fazem, se não me engano são cabos, sargentos que fazem entrevista lá. Só que são perguntas bem objetivas, não precisa ficar com medo, nada, você fuma, você cheira, você já roubou, você já deu, você já comeu, são essas coisas. Você estuda, tá, não sei o que, blá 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 blá. De acordo com tudo isso que você fez no dia, no decorrer do dia, eles vão fazer uma análise lá rapidão e aí eles voltam você pro auditório, velho. Auditório, né? Pro pátio lá. Que você fica esperando lá mais 1h30. Porque aí os caras vão carimbar os carimbos no cão lá, dispensado, ou vai pra tal lugar, tal, não sei o que, blá blá blá. E aí, de acordo com o que você fez ali no dia, os caras dão 1h, 1h30, 2 horas. E você nem vê, porque você fica lá, você não pode mexer no celular, não pode mandar um WhatsApp, um Snap ali, boladão, não pode fazer porra nenhuma. Você fica olhando ali, não pode conversar, você tipo, fica brisando, olhando pro lado, pro outro, vendo os caras passar ali, pá, fazendo brincadeirinha, você tá no que tá aqui, porra. Então, beleza, no final de tudo eles carimbaram, véi. Pra minha alegria, véi, eu recebi um carimbo do CPUR. Tava lá, pá, CPUR, pra eu comparecer no CPUR. Pra quem não sabe se é CPUR, se eu não me engano, é curso preparatório
para oficiais da reserva. Curso preparatório para oficiais da reserva. CPUR, né? Que tem aqui em São Paulo. Então, o que acontece? Depois eu explico, para não ficar muito um grande o vídeo. Aí, beleza, ganhei o carimbo CPUR para comparecer lá daqui uns motherfucker anos lá. E aí eu fui felizão, eles carimbam. Só que, mano, eles não dão o seu can e você já pode vazar. Eles dão o seu can, eles têm que ficar ali esperando todo mundo. Eles deram o seu can, você fica ali, velho, caralho, tô com meu can aqui, mano, tô com maior fome, leque. E eles não dão o can. É, quer dizer, eles não deixam você ir embora. Enquanto o último não tiver o can pra sair todo mundo, você não vai sair. E outra, não são os 35. São todos os malucos que entrou no quartel, que vai ter que ficar esperando. Beleza, todo mundo recebeu, Felizópolis. Acho que eu fui sair de lá, cheguei às 6, fui sair de lá umas 3h30, velho. Umas 3 horas, 3h30. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Aí eu vou contar como que foi no CPUR no próximo vídeo. E valeu!